Rodrigo Vieira, MC Marechal. Como é que você ganhou o título MC Marechal, cara? Foi ganhando as batalhas de Não, MC, assim? foi eu mesmo que me dei esse título. Nome de guerra foi você aqui. É porque a gente era muito pequeno e eu tinha 13 anos e a gente queria montar um exército do rap, né, cara? Olha só. O nome do nosso grupo era Consciência Armada. Aí cada um foi pegando o nome. Eu falei, pô, inventei esse grupo aí, eu sou o Marechal. E como é que você começou nas batalhas de MC, cara? Primeiro a gente começou na zoeira, né? Uma festa bem tradicional aqui da Lapa. Tem uma história engraçada que, na verdade, eu não era DJ, mas eu tava comprando um disco. E a Elza Cunha, que produzia a festa, tava comprando um disco também. E ela, pô, eu era novão, devia ter uns 17 anos assim. Ela perguntou, tu é DJ? Eu, pô, pensei, falei, sou. Tem que virar agora, né? Porque eu tinha bastante disco, mas não sabia ainda manipular. Ela falou, não, porque eu tenho uma festa, pá, não sei o quê. Eu falei, pô, vou lá conferir a festa. Eu fui lá e era zoeira, que era uma super festa. Eu fui lá na próxima semana e no finalzinho, assim, lá para as 4 horas da manhã, eu toquei umas duas, três músicas e a galera curtiu. Aí, na outra semana, eu tava lá no finalzinho de novo. Uma dessa eu pluguei o fone, porque não tinha no microfone ainda. Pluguei o fone no lugar do microfone e comecei a rimar. Pelo fone. É. Caraca, bicho. Aí começou essa história de freestyle na Lapa, né, cara? Quando começou a esquentar mais os freestyles, ter aquele movimento de freestyle, a gente começou a fazer as batalhas.